Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês Midnight Club, mano, o terceiro episódio. E hoje eu vou aqui pra cima desses Scaleds. Peguei a manha com o jogo, aprendi um pouco mais sobre o jogo. E assim, espero que vocês gostem, já deixa seu joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo. Porque nós estamos aqui, mano, na pilote violenta. Eita preula, que isso? Que isso, produção? Ô, louco, os caras sumiu, mano. Pera aí que vamos buscar, ué. Eu vou buscar que eu sou bichão. Eu vou buscar que eu sou bruto. Nossa senhora. Eu tava jogando ontem na live. Pra quem não sabe, gente, eu tô fazendo live lá na Roxinha todos os dias às 5h30 da tarde, tá? Então, a gente tava jogando GT 4 lá. E... Oi! Eu tava jogando GT 4 lá. E a jogabilidade do GT 4 perto daqui do Midnight é totalmente diferente, né? Então, a gente... Eu meio que me estranho aqui, tá ligado? Toma ali. Toma um porradão. Oi, é pra cá. Nossa, mano. Fui erradão ali agora. Fui erradão. Mano, esse jogo, ele tem muitas variáveis, mano. Pera aí. Deu bom, deu bom. Deu bom. Caramba, mano, tem uma Navigator aqui que tá andando. Não sei se é a Navigator ou se é um Scaled. Ui! Mano, véi, olha o tanto de carro que esse jogo tem, mano. O tanto de gente. Vai, vai que dá certo, Microsoft. Vai que dá bom. É pra cá mesmo que eu tenho que ir. Não sei. Não sei se é pra cá. Tô perdido, mano. Ai, vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Ganhei ainda. Freiei e ganhei. Deu bom, mano, deu bom. Manos, eu aprendi a arrancar. Eu fiz alguns offline. Eu fiz algumas corridas offline pra tentar trazer algo melhor pra vocês. E a gente já tem 5.578. O primeiro episódio que a gente fez... Eu entrei num torneio sem saber, aquele torneio valendo carro, tá ligado? E eu entrei sem saber e agora a gente vai tentar fazer alguma coisa certa aqui. Como, por exemplo, juntar mais um pouco de dinheiro pra gente ir pra aquele torneio, fazer acontecer, ganhar, tá ligado? Olha lá pra você ver, dando prejuízo pros outros, mano, quebrando e tudo. Ó, 700 conto, vamos essa daqui. Eu vou fazer mais essa e vamos pra garagem, tá ligado? Fazer um torneio. Eu tô confiante no torneio de hoje, mano. Eu tô confiante. Vamos que vamos. Eu já tinha feito um vídeo, mano, Manerex desse jogo. Era pra ter saído ontem. Só que, infelizmente, eu não consegui soltar porque o vídeo deu erro. Aí eu falei assim, vou regravar pra galera com a melhor opção, com a melhor qualidade possível. E vambora. Ó, aí eu conto o metrô. Respeita, rapaz. Ganhei. Que isso? Pra que isso tudo aí? Morreu, bateu, tá vendo? Trouxa. Lesado. Vambora. Vamos lá. Tamo em primeirão aqui, tranquilo. Tô Avex. Vamos fazer a curva aqui, mano. Esse jogo tem muita variável. Vocês lembram que eu falava... Uá, que isso? Vocês lembram que eu falava pra vocês... Ó a polícia ali. Vocês lembram que eu falava pra vocês assim, falava assim... Eu gosto do Need for Speed porque o Need for Speed, além de ser arcade, ele tem muita variável na pista. O Midnight tem muito mais variável na pista, mano. É perigoso, é perigoso. Tô prendendo a manha de fazer as curvas. Demorou um pouquinho. Olha lá. O meu emulador tá dando esses negocinhos aí. Eu não sei se é só o meu, mano. Vocês também já sentiram esses probleminhas aí como é que fala? De qualidade de imagem. Eu não sei se é porque eu botei tão forte, tão violento. Ai, metrô! Bati no metrô. Vai, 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 vai. Acelera, acelera. Ah, mano, que sacanagem, mano, eu bater no metrô, mano. Vai. Pega o Nitro, pega o Nitro. Pega o Nitro, cara. Nossa, mano. Vacalhei meu rolê, eu acho que eu perdi essa, hein. Ô, louco, o outro passou ali chutado. Não consegui pegar nem o Nitro. Perdi. Eu acho que essa aqui eu perdi agora. Metrôzão, velho. Bela da Azul. Pirambeiro, safado. Bora. Vai, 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 vai. Tchananana.
Bati indo no metrô e consegui passar. Que bom, mano. Fizemos aí mais 700 conto, temos 7.200. Isso é muito interessante. Vamos lá pra garagem, que eu vou tunar esse carro e a gente vai tentar ir pro torneio, tá ligado? Mano, que dificuldade eu aprender a fazer alguma coisa nesse jogo. Sério, eu peguei aqui esses... Ontem, eu peguei ele ontem aqui, mano, e comecei a brincar, trocar uma ideia, ver o que dá pra fazer. Vamos aqui no Engine. Nós temos um Turbo Intake Level 2. Raiders aqui, ó. Não tem o Raiders. Vou botar o Raiders da DC Sport também. É, a exaustão já tem o computer. Vamos botar level 2 também. Isso, meu parceiro. Aê. O que é isso? Engine upgrade. Aí, ó. Toma o Engine com upgrade também. Nós vamos fazer a velocidade da luz. Nitro, 2.100. Toma ali o nitrão também. Já juntei o dinheiro suficiente, parceiro. Juntei 6 mil pra deixar o carro top. Turbo, tá tudo nível 2. Nível 3 ainda não tá aberto, né? Porque eu já tinha visto. Tá show de bola. Transmissão, Glut, 600 conto. Toma ali a transmissão aí pra cara dentro. Beleza. Gear Kit, 1.050. Vai, gastei também. Mano, botei o carro todo com a Arizona Stone, tá ligado? Pra quem não sabe o que é a Arizona Stone, vai pesquisar aí no canal. Obrigado. Vamos lá. Hidráulico. Vou colocar uma suspensão aqui. Não tem suspensão pra colocar. Eu sou pobre. Já fiquei pobre. Spill Baxter. Ó, eu mexo com handling aqui, ó. Vou deixar level 1 pra ficar mais completo. Beleza. Mano, temos 378 reais e nenhum pingo de dignidade. Gastou tudo aqui. Jogo de carro bem realista. Aquele que você gasta tudo no carro e não ganha nada, tá ligado? Eu gostava desses jogos por causa disso, mano. Por causa da grana, tá ligado? Eu nem botei um nitro mais potente, mas tá valendo. Eu acho que do jeito que o carro tá, a gente consegue ir pro torneio. Vambora. Já estamos aqui com o nosso Gorfeira. E o torneio tá bem aqui, ó. O torneio tá bem aqui do lado. Eita, parceiro. Tava dando uma olhada nos carros pra gente comprar também, mas eu percebi que esse torneio dá pra nós o Lexus IS300, né? Fora 5 mil prazo. Então, acho que vai dar bom. Vamos entrar pra dentro. Agora sim eu tô indo pro torneio e tô fazendo a coisa certa. E vamos que vamos. Esse aí que é o carangão que a gente vai ganhar, se Deus quiser. É esse aí, ó. Eu não sei se eu vendo ele, se eu compro. Não sei. Mas vambora. Aí, deu bom. Não consegui encher o turbo todo, não. Aí, vou tentar fazer meus melhores tempos possíveis. Eu tenho que chegar em 1 minuto e 38. 1 minuto e 38, mano. Eu já tô perdendo por 1 segundo ali já. Vamos tentar, hein. 1 minuto e 38. Vamos. 1 minuto e 38 milésimos. Tem que ser 1 minuto. 1 minuto. Bati. Vai, vambora. Vai dar certo, vai dar certo. Eu tinha que abrir a curva ali, mano. Igual caminhão. Já percebi que esse jogo aqui tem que abrir a curva igual caminhão. Bora. Aí, abriu. Aê, papai. Na primeira eu acho que não vai conseguir, não. 2 segundos que nós estamos. Mas... ó, ó. Respeita. Respeita a minha história. Só que toda vez que eu freio... parece que não pode frear nesse jogo, mano. Eu percebi que parece que não pode frear nesse jogo. Porque você freia, o carro para. Nossa senhora. É melhor você pegar batendo tudo aqui, ó, do que você frear. Eu peguei a mãe disso aí. Olha lá, ó. Já... vambora. Vamos tentar fazer o tempo aí. São 3 corridas, né? Um torneio de 3 corridas. Acho que vai ser legal, mano. Acho que vai ser bom. Vamos que vamos. Lembrando vocês, mano, que eu tô fazendo live lá na Roxinha, tá? E eu tô sentindo a diferença de jogabilidade, porque nós tava jogando Gran Turismo 4 lá. E tirando a carteira e fazendo essas paradas, né? E aqui no Midnight já é mais arcade. Lá é totalmente diferente do que daqui. Então eu convido você a ir lá, mano, pra Twitch lá, tá ligado? Trocar uma ideia com a gente. Porque nós vamos fazer live todo dia às 5h30 da tarde. E vamos que vamos, olha lá, bati. Bati o tempo, meu parceiro, 58,50, respeita. Respeita, 8 pontos. O cara fez 1 minuto e 38, o tal do Deon. O Steve, o Alan. Rapaz, o Rich, Alan, só a galerinha pesada, continuar a torneio, embora. Acelerado, acelera muito. Aê, pô. Vambora. Essa daqui eu até fui bem, eu acho.
É, mano, o freio é um toquinho só. Não adianta você querer apertar ele pra sempre. Amém, não. Ele não vai dar, tá ligado? Vambora. Menos 70, caramba. Eu já tô bom. Mano, o golfinho ficou esperto, hein? Você tá maluco. Será que eu vou conseguir bater de primeira? Eu não podia bater de primeira isso daqui. Olha, de prima, me respeita, rapaz. 8 pontos pra galera. Vamos mais uma, partiu. Vamos que vamos. Olha ali pra ele, mexicano esse cara aí, gente fina. Vamos lá. Eita. Já acelerei, parceiro. Uma voltinha só aqui, vai também. Será que dá? Uma voltinha só. Não, já tem um segundo ali já. Essa daqui, nossa senhora, mano. Bati, foi mal, mano, foi mal. Vai dar bom. Mas é... vai dar bom. 1,54. Vai demorar fazer alguma coisa aqui, mano, nesse torneio. Sabe o que eu achei paia nesse torneio? Que é de tempo, mano. Eu queria que o torneio fosse de pilotos. Acho que ia ser mais interessante, tá ligado? Não sei. Eu não sei. Vocês, assim, porque os torneios do Gran Turismo são assim, tá ligado? Mas tá. Fazer o quê? Ó, se liga. Faz, mano. Um segundo. Se eu não tivesse batido demais ali, eu acho que eu já tinha levado. Vambora, vamos tentar. Partiu. Aê, pô, é agora. É agora. Pô, Microsoft. Vai ter que dar duas, três voltas, mano. Aí, passei bonito. Não posso apertar muito o freio aqui não, mano. Nossa, já tô conseguindo. Você aperta muito o freio, mano, você fica na desvantagem. É muito ruim, não pode. Bora. É só um totozinho só. Aí. Nossa senhora, é só um totozinho e eu passei direto. Nossa, passei ainda, mano. Nossa, falo com milésimos. Beleza, acho que fomos campeões. Primeiro, ganhamos 5 mil agora. E ganhamos também a chave de um Lexus IS300. Ótimo, vamos continuar. Ganhamos um carangão, meu parceiro. Tô feliz. Que essa musiquinha aí, o YouTube é sagaz. Ele é sagaz, ele é louco. Mais louco que eu, acho. Aí, estamos aqui, já vou lá na garagem. Goto garagem. Bora pro Goto garagem. Já tem 5 mil ali já. E eu não sei o que que eu vou fazer, eu acho. Eu vendo um, se eu vendo o outro. Manage. Olha, ui céu. Aqui, manage veículo. Quanto que tá valendo o Golfe? 24.881 conto. Tá, deixa eu ver quanto que tá valendo o IS300, a nova aquisição do canal. Ah, lasqueira, véia. Vamos dar uma olhada. Deixa eu ver. Olha, IS300. Tá valendo 23.984. Só que nós temos um porém. O IS300 não tá tunado. O Golf tá. Vou deixar vocês decidirem qual carro a gente vai continuar. Beleza? Porque eu quero vender um carro aqui pra gente tunar alguma coisa. Eu fiquei sabendo que no Midnight Club 3 parece que a gente tem que comprar uma moto também pra fazer corrida de moto. Um bagulho assim, não tô lembrado ao certo. Então a gente precisa resolver essa parada aí. Eu deixo com vocês nos comentários, ver aí o que que vocês acham. Vamos pegar ele aqui. Load veículo, isso. Deixa eu dar uma olhada aqui, nossa. Eu só queria ver só os para-choques, só, tá? Só os para-choques. Olha. É, mano, o bicho é bonito, hein. Vamos dar uma olhada. Olha. Nossa, rapaz. Esse aqui é minha cara, ó. Minha cara, eu tô querendo ficar com o carro não, rapaz. Vamos lá, vamos ver se esse carro dá conta assim, original, vai. Vamos dar uma olhada, vai que, né, ninguém sabe o que pode acontecer. Olha. É um Lexus, né, IS300.
Tem mito, será? Eu tô querendo pegar umas estrelinhas daquela ali, mano, mas eu nunca que acho. Aqui, ó, as estrelinhas. Beleza. Ó, bom, eu vou com ele original, mano. Quero nem saber. Quero nem saber se eu vou dar conta ou não. Se ele der conta, porque 20, o Gorf tá quase o mesmo valor e tá tunado, né? Ó, ixi, rapaz. Tem altos carangão monstro aí agora. Deu ruim. Eita, preula. Ó, sai em primeiro. Sai em primeiro com o Lexuzinho vacaiado. Rapaz, não é ruim não. Ó. Filha da punha. Bateu em mim, mano. É, mano. Acho que a coisa agora vai ficar séria. E tem altos fantasmas na tela. Não entra com os fantasmas não, rapaziada. Ó o outro ali, mano, a batidona dele. Eu só consigo ativar quando tiver no vermelho, né? Oi! Bateu! Ótimo! Sai fora, Cobalt! Sai fora, Cobalt! É eu, hein? Ô, Cobalt, mete o pé, velho. Tô em primeiro, tô em primeiro. Tô em primeiro. Nossa senhora, passou a torcida do Flamengo todinha. Eu acho que é essa que eu perdi. Nossa. Você tá doido. Cheguei em segundo ainda, mano. Mano, os caras aqui é bicho doido. Piruleta. Caramba, gostei do carro. Mas eu não sei se eu fico com ele. Nós ganhamos 300 conto. Estamos com 5.678. Se a gente vender um desses carros, vai dar bom. Eu acho que vai dar bom. Então eu conto com você. Para saber o que, que a gente vai fazer, deixa aí o seu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho. Muito obrigado a todo mundo pelo acesso maravilhoso que vocês estão dando nesse jogo. E tamo junto. Valeu!